Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Bem-aventurados os que ouvem e colocam em prática a palavra de Deus. Não basta escutar, é preciso colocar em prática a palavra de Deus. O próprio Evangelho nos ensina: quem ouve estas minhas palavras e as coloca em prática é como o homem prudente, que constrói a sua casa sobre a rocha. Cai a chuva, vem as enchentes, os ventos sopram, mas a casa permanece firme porque está construída sobre a rocha. Por isso, querido irmão, querida irmã, te convido mais uma vez a escutar esta mensagem do Evangelho e permitir que você lance alicerces sobre esta rocha que é Cristo. Mas para isso, é preciso ter sensibilidade para acolher a voz de Deus que nos traz os ensinamentos necessários para realizar a sua vontade. Escutemos a mensagem do Evangelho. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Cesse de perturbar-se o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vos teria dito, pois vou preparar-vos um lugar. E quando for e vos tiver preparado o lugar, virei novamente e vos levarei comigo, a fim de que onde eu estiver, estejais vós também. E para onde vou, conheceis o caminho. Tomé lhe disse: Senhor, não sabemos onde vais. Como podemos conhecer o caminho? Disse-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Se me conheceis, também conhecereis meu Pai. Desde agora o conheceis e o vistes. Filipe lhe diz: Senhor, mostra-nos o Pai, e isso nos basta. Diz-lhe Jesus: Há tanto tempo estou convosco, e tu não me conheces, Filipe? Quem me vê, vê o Pai. Como podes dizer: mostra-nos o Pai? Não crês que eu estou no Pai e o Pai está em mim? As palavras que eu vos digo, não as digo por mim mesmo, mas o Pai, que permanece em mim, realiza suas obras. Crede-me, eu estou no Pai e o Pai em mim. Crede-o ao menos por causa dessas obras. Em verdade vos digo, quem crê em mim fará as obras que faço, e fará até maiores do que elas, porque vou para o Pai. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão e minha irmã, para que compreendamos bem este trecho do Evangelho que terminamos de escutar, é preciso que contextualizemos. Jesus, um pouco antes, havia feito seu discurso de despedida, e isso causou no coração dos discípulos o medo, a insegurança. E as palavras de Jesus são justamente como palavras de consolação, palavras de encorajamento, para que os discípulos não desanimem, já uma forma de antecipar a sua ressurreição. Por isso é importante que também nós acolhamos esta mensagem do Evangelho, porque assim como os discípulos de Jesus, muitas vezes deixamos que a insegurança e o medo tome conta do nosso coração. Portanto, diante dessa situação em que viviam os discípulos, é que Jesus diz essas palavras: cesse de perturbar-se o vosso coração. Como nós sabemos, na Bíblia o coração não é simplesmente o centro das nossas emoções. Na Bíblia o coração é o centro da humana liberdade. E muitas vezes é justamente ali que nós somos profundamente tocados pelo medo e pela insegurança. Por isso, essa palavra de Jesus precisa ressoar também dentro de cada um de nós. Cesse de perturbar-se o vosso coração. E Jesus diz isso diretamente a cada um de nós. Não permitir que o nosso coração perturbado não acolha com serenidade os ensinamentos do Evangelho.
em seguida de Jesus: Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Afinal de contas, quando Jesus disse que deveria ir para o Pai, os discípulos ficaram desolados. E Jesus lhes garante: Na casa de meu Pai há muitas moradas. E continua dizendo: Se não fosse assim, eu vos teria dito, pois vou preparar-vos um lugar. E quando for e vos tiver preparado o lugar, virei novamente e vos levarei comigo, a fim de que onde eu estiver, estejais também vós. Portanto, aqui já mostra esta íntima relação de Jesus com os seus discípulos. Não há separação de Jesus do Mestre para os seus discípulos. Há uma íntima relação. Onde está o Mestre, aí também estão os seus discípulos. Esta comunhão, esta intimidade com o Senhor também é necessária para nós hoje. Onde está Jesus, deve estar a sua igreja, deve estar cada um de nós. Tomé, que representa cada um de nós, não compreendeu este ensinamento de Jesus que falava do caminho. Por isso Tomé intervém: Senhor, não sabemos onde vais, como podemos conhecer o caminho? Tomé imaginava um caminho físico e Jesus estava dizendo dele mesmo como meta. Por isso Jesus responde: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Esta expressão eu sou é uma expressão de revelação, assim como nós ouvimos lá no livro do Êxodo, quando o Senhor pede a Moisés para ir libertar o seu povo. E Moisés pergunta: Mas quando me perguntarem quem me enviou a vós, o que devo responder? E o próprio Senhor diz: O eu sou me enviou a vós. Portanto, esta é uma expressão de revelação divina. É Jesus que se revela como caminho, verdade e vida. Portanto, se nós queremos ir ao Pai Eterno, a medida para chegarmos ao Pai Eterno é justamente o próprio Jesus Cristo. Ninguém pode chegar ao Pai senão por mim. E em seguida Jesus vai mostrar a sua íntima relação com o Pai. Quem o conhece, conhece o Pai. Quando ele fala assim, Filipe é quem interroga: Senhor, mostra-nos o Pai e isso nos basta. E Jesus diz: Há tanto tempo estou convosco e não me conheces, Filipe? Quem me vê, vê o Pai. Portanto, meu irmão e minha irmã, se queremos ver a face do Divino Pai Eterno, devemos olhar para Jesus, ver as suas obras e suas palavras. É desta forma que se nos é revelada a face do Pai Eterno. Quem vê Jesus, vê também o Pai Eterno. E é muito importante para nós o finalzinho do Evangelho que terminamos de escutar. Jesus nos garante que pela fé nós podemos realizar não somente as obras que ele realizou, mas obras ainda maiores do que aquelas que ele realizou. Por isso, nós que somos a Igreja, que continuamos a mesma missão de Cristo no mundo, se cremos e se criamos esta íntima relação com o Senhor, sabendo que ele é a revelação plena do Divino Pai Eterno, podemos continuar realizando no mundo de hoje as mesmas obras que ele realizou. E mais do que isso, obras maiores do que aquelas que ele realizou. Portanto, peçamos a graça de, à luz deste Evangelho, provocados por esta mensagem que exige de nós intimidade com o Senhor, intimidade com o Pai Eterno, que saibamos ser no mundo esta presença de Cristo. Sabemos que a missão de Cristo não terminou, a missão de Cristo continua com a Igreja, que sou eu e é você. E precisamos ter esta consciência de que a missão da Igreja não é outra missão, a missão da Igreja é a missão do próprio Cristo. É por isso que Jesus diz: quem crê em mim realiza as mesmas obras que eu faço e farão obras maiores ainda. Por isso, meu irmão e minha irmã, deixemos que a mensagem do Evangelho nos provoque e nos ajude a fazer este caminho da realização da vontade do Divino Pai Eterno. E assim como Cristo, nos esforcemos para ser no mundo este sinal da presença de amor e ternura do Pai Eterno na vida de tantas outras pessoas. O Evangelho de hoje pede de nós intimidade com o Mestre. Onde está o Mestre, também devem estar os seus discípulos. Precisamos criar esta intimidade com Jesus.
os nossos olhos sempre voltados para a sua face, com esta plena consciência de que o rosto de Jesus revela para nós a face do próprio Pai Eterno. Por isso eu te convido, meu irmão e minha irmã, a juntamente comigo nos dirigir ao Divino Pai Eterno e a Ele fazer a nossa prece. Divino Pai Eterno, Deus de ternura, te agradecemos por esta oportunidade de escutar a mensagem do Evangelho e te pedimos a graça de nos manter sempre fiéis aos ensinamentos de Teu Filho Jesus, que os nossos olhos estejam sempre fixos nele e, olhando para Ele, vejamos o Teu próprio rosto, ó Divino Pai Eterno. Ajuda-nos, Pai Eterno, pela fé, continuar no mundo realizando as mesmas obras que Jesus realizou como igreja. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.